Pronto, estamos aqui no Calçadão da Lagoa e hoje é segunda-feira, 7 de setembro. E desde sexta-feira que essa luz estão acesa. Graças a Deus, a lagoa está sendo valorizada e um patrimônio desse aqui não podia ficar abandonado. Vamos ver aqui. Opa, nós estamos aqui com o nosso amigo Anael, que está passando aqui no Calçadão da Lagoa. Como o Anael dá muito valor à Lagoa do Apodi, ele está sempre por aqui todas as noites. E hoje, Anael, é uma noite especial que se encontra totalmente iluminada, não é isso, Anael? Com certeza, realmente a nossa lagoa agora ficou mais bonita do que o que ela já era, né? Isso. Com essa iluminação, porque o calçadão, quando estava no papel, muita gente não acreditava. E hoje, desde sexta-feira que está iluminado, está aqui os jovens se encontrando aqui, traz o violão, sabe? Que a Apodi não tinha um ponto de lazer. E o ponto de lazer vai ser aqui, as margens da nossa lagoa, cada vez mais valorizando a nossa beleza, que hoje é nosso patrimônio, que é a nossa lagoa. E hoje eu estou só bem passeando, nem me inventei de pescar hoje, porque eu vim só olhar mesmo, que é realmente um clima gostoso. E parabéns realmente, que Deus ajude que esteja logo a outra etapa terminada, que é para realmente a sociedade vir em peso para cá, porque o centro da cidade vai ser aqui todas as noites, com os jovens aqui realmente e o povão. Quando inaugurar, você vai ver realmente o movimento. É isso aí, essas são as palavras da Anael e vamos agora, nós descemos a ladeira agora da avenida, na rua ali, a rua Marechal, né, por detrás do Banco Brasil, encontramos em Calçadão e vamos ver aqui. Mas aqui apenas encontramos com pessoas aqui valorizando nosso calçadão. Eu estou falando aqui com o Ed Arleus e ele fala melhor aqui sobre esse calçadão. O que está achando, Ed Arleus, com essa iluminação? Realmente o pessoal vai começar a migrar do centro da cidade e outros locais para vir aqui privilegiar e curtir aqui essa beira-mar, essa beira aqui, o meio de luar, o luar aqui vai ser muito valoroso, principalmente as pessoas que vivem, não é isso, Ed Arleus? Boa noite a todos, meu nome é Jorge, como o nosso repórter falou. Nós viemos aqui prestigiar esse local muito bem iluminado, muito bem trabalhado, que a prefeitura vem fazendo, um excelente trabalho. E nós verificamos assim que estão em fase de conclusão do projeto, né? Mas então nós viemos aqui com o Departamento de Adolescentes da Igreja de Cristo, ali na Praça da Redenção. Nós viemos aqui poder participar desse momento que vem acontecendo para nós. Fazer aqui uma espécie de luau com todos esses adolescentes. E como vocês podem observar, eles estão numa animação foda, todos eles estão muito empolgados. E aí deram essa dica pra gente vir aqui e poder aproveitar desse ambiente, desse local que foi construído aqui, para que pudesse prestigiar a cidade e assim pudesse trazer mais valorização para a sobretudo a nossa querida Lagoa do Apodi, né? Então, aclamada. Que o próprio hino da cidade também faz menção a respeito da mesma. É isso aí, é isso. Luiz Oliveira, repostador diretamente aqui do Calçadão da Lagoa do Apodi, com a força da internet para TV Oeste. Vamos, papel.